Olá, muito bom dia para você. Quinta-feira, dia 7. O Bom Dia Maranhão já começa destacando. Uma pesquisa aponta que São Luís é a capital brasileira mais cara para se comer fora de casa, viu? Trabalhadores rurais ocupam a sede do Interno em protesto contra a falta de regularização fundiária em terras invadidas por grileiros. E não demorou dez dias para a embarcação José Humberto apresentar pane em alto mar. E a promotora Lítia Cavalcante volta a alertar sobre o caos do serviço e confirma a denúncia feita por usuários do transporte aquaviário. E ainda nesta edição você... Confere que nos bastidores da política, o senador Everton diz que ameaças e fake news não vão intimidar na corrida pela disputa pelo governo do estado. Tudo isso e muito mais é a partir de agora no seu bom dia Maranhão que já tá no ar. Sejam todos muito bem-vindos nesta quinta-feira. Que bom tê-los aí do outro lado, viu? No prestígio da sua audiência de todos os dias. Muito obrigada, tá? Imagens ao vivo na tela. A gente já começa destacando aqui da nossa capital, Avenida Jerônimo de Albuquerque. Você acompanha aí ali na altura da curva do 90. Trecho, inclusive, bastante disputado logo nas primeiras horas do dia. Claro que agora, no período das férias, com um pouco menos de tráfego, em razão aí da criançada, né? Que não está indo para as aulas, para a escola. Mas ainda assim, o trecho fica, então, ainda com bastante movimentação logo nas primeiras horas do dia. Outro trecho que a gente destaca aqui também na capital: você acompanha imagens ao vivo ali do trânsito na Avenida São Marçal equipamento que até poucos dias atrás estava lotado em razão das festas de São João no bairro do João Paulo, aliás, o tradicional bairro do João Paulo. A quem eu deixo um forte abraço aí para a população. E por aqui, 7 horas e 17 minutos, sigo com você até pertinho das 8, e sempre levando as principais informações, informações e destacando também a sua participação. E por falar nisso, você pode participar com a gente no 91968622, mandando o seu bom dia, sugerindo a sua pauta, também conversando com a nossa produção sobre algum tipo de denúncia, tá? Basta acessar o nosso 91968622 e aí de onde quer que você esteja, da sua rua, bairro ou então município, você acessa e já fala com a nossa produção. Lembrando, se você já tiver um vídeo ou então a fotografia para fazer a denúncia ou mostrar a situação, você já encaminha para a nossa produção combinado? E pode participar também lá nas redes sociais acessando Kate Almeida Oficial. Você me procura lá, fica fácil. E durante todo o dia a gente também pode trocar essa ideia, tá? Aproveita, vai lá no Difusora TV também. O pessoal tá por lá, sempre atualizando as informações. Kate Almeida Oficial. E a gente já começa destacando aqui, é a situação, né? na verdade o caos que se instalou e faz tempo do ferry boat, a situação aquaviária do nosso Maranhão foi colocado para operar com 100% da capacidade a embarcação José Humberto que foi anunciada pelo governo do Estado como nova e de alto padrão, só que em menos de 10 dias do funcionamento desse súbito funcionamento amparado inclusive pela liberação da Capitania dos Portos e da Marinha, já apresentou o em alto mar. A denúncia foi feita por usuários do transporte aquaviário. No terminal da ponta da espera, uma fila interminável de veículos sem previsão de embarque. Esse caminhoneiro está desde a noite de terça-feira parado. Desde ontem, às 9 horas da noite, não, não bota um, um, um. O ferro já tinha saído, nós ficamos aqui, estamos nessa hora, não bota um ferro extra, não tem nada, mas com o aí, depois que passou, pouco o governo, essa imap aí que botaram. É só para atrapalhar, foi só para atrapalhar. Seu João de Deus nos conta ainda que no começo dessa semana passou por um sufoco quando realizava essa mesma travessia na embarcação José Humberto, integrada recentemente ao sistema. Viaja, semana passada eu fui, quando chegou lá no meio, de um pânico lá, saímos uma hora da tarde aqui. Não, foi ontem, saímos uma hora da tarde, chegamos lá quatro horas da tarde, é cinco horas já, deu um pânico lá no motor. Desde a semana passada, o ferro José Humberto começou a navegar no litoral maranhense. Isso depois de mais de um mês aguardando a liberação da Capitania dos Portos. Teoricamente, quatro embarcações deveriam estar realizando essa travessia, mas nesta quarta-feira, somente dois da Internacional Marítima e a José Humberto é que estão em operação. O que tem causado todo esse caos aqui no terminal da Ponta da Espera. Dezenas de carros e caminhões fecharam na noite desta terça-feira o acesso ao terminal do Cujup. O protesto foi motivado em razão da viagem das 21h30 de Cujup para São Luís ter sido cancelada sem aviso prévio. A situação gerou muita revolta entre os passageiros que aguardavam pelo embarque é uma população inteira. São vários municípios que dependem da embarcação da, do ferry boat. E a gente tinha as empresas, bem ou mal, a gente tinha as empresas que trabalhavam, tinha a Serviporto, tinha a Internacional. Hoje a Serviporto está lá. Eu mesma vistoriei, eu entrei, eu tenho vídeos da, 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 da destruição do ferry do, do Cidade Tutói, é um ferro imenso. Esse ferro, o Araiose, é três vezes maior a capacidade de, de transporte do que esse Zé Humberto, que é 400 e alguma coisa. Então, é, é um ferro que já foi testado, tem estabilidade. E qual é a razão de insistirem tanto em se colocar uma embarcação que a gente está vendo que não vai atender, não atende e está colocando em risco a população? Por quê? O presidente da Comissão de Direito do Consumidor da OAB do Maranhão, Ressalta que os usuários lesados pela ineficiência do sistema devem formalizar denúncias junto aos órgãos competentes. Nós estamos acompanhando esse caso do ferryboat. Infelizmente, a precariedade tem sido é muito grande. O estado ainda inoperante em relação a essa demanda, e nós temos aconselhado os consumidores lesados a denunciar, principalmente aqueles que estão sofrendo diretamente com essa travessia. E, e principalmente aqueles que estão pagando e não estão tendo o serviço. Isso é uma lesão ao, ao direito do consumidor. E não é de hoje, assim, a gente sabe disso, né? E um dos detalhes apontados aqui. Na reportagem, inclusive denunciada é, pelos usuários, é exatamente um dos pontos que foi levantado lá na vistoria que nós mostramos a questão da, do motor, né? É, se realmente tinha capacidade ou não, e desta vez a pane, de acordo com a denúncia, foi exatamente no motor. Bom, e a promotora do consumidor, a doutora Lítia Cavalcante, confirmou durante a entrevista que foram feitas as denúncias por meio de vídeos sobre esta pane apresentada pela embarcação José Humberto. Nós recebemos e nós estamos acompanhando o Ministério Público Estadual tem um inquérito civil instaurado e toda essa situação a gente está acompanhando. O que, é que ocorre? Eu, eu vi os vídeos via as pessoas desesperadas, inclusive pessoas doentes que precisavam vir para cá com urgência. É, não houve uma das viagens, a gente sabe que esse ferry, o José Humberto, ele não é adequado para navegar na Baía de São Marcos, então a, a informação que chega a nós é que ele tem tido problemas, inclusive no dia 4 ele ficou parado e houve, houve vídeos é, desse momento que chegou a nós, onde ele perde o controle e desgoverna rapidamente, mas isso é grave porque a gente está tratando da Bahia de São Marcos, que tem características próprias. Então, há uma preocupação muito grande. O que houve ontem é que ele não pôde fazer as viagens que ele, que ele teria de fazer. E aí a, acumulou essa quantidade de pessoas para poder vir para a ilha, para São Luís. E o detalhe é que o transporte, o serviço é pago, não é mesmo? Bom, apesar da fala dos passageiros e das afirmações do Ministério Público mostradas na reportagem, o governo do Maranhão negou ter acontecido intercorrência na operação do sistema de travessia da Baía de São Marcos. Bom, e trabalhadores rurais de três regiões do Maranhão fizeram ontem um protesto contra a grilagem de terras que tem ocasionado conflitos no estado do Maranhão. O grupo de camponeses, formados por trabalhadores do Baixo Parnaíba, Vale do Itapecuru e região da Baixada Maranhense, protestaram na sede do Instituto de Colonização e Terras do Maranhão, que é o ITERMA, ali no bairro do Turu, aqui na capital. Eles pediram a regularização fundiária das comunidades que vivem em conflito agrário decorrente da ação dos grileiros. Os manifestantes foram recebidos por representantes do ITERMA e da Secretaria de Meio Ambiente, mas não foi informado exatamente o andamento e o desdobramento do que que deu esta invasão e as tratativas que foram tomadas para atender aí as solicitações dos manifestantes. 7 horas e 24 minutos, participa com a gente, tá? No Bom Dia, mandando a sua mensagem no 9196 8622. Daqui a pouquinho a gente destaca aqui, tá certo? Vamos para a região tocantina, porque por lá tem a, expo, é, é, a, a exposição agropecuária que tem acontecido lá desde o fim de semana e está chegando pelo menos ao sexto dia de movimentação no Parque de Exposições. E o Emerson Pinto destaca para a gente como é que está a movimentação por aí, hein, Emerson? Afinal de contas, a gente sabe que esse é um evento que atrai aí multidões, em razão, inclusive, de ter ficado suspenso por um tempo em razão da pandemia, né? Bom dia, Quente. Bom dia você que acompanha a nossa programação aqui no Imperatriz e né, nos outros municípios aqui no estado do Maranhão, vizinhos aqui à nossa cidade, e também nos municípios vizinhos já no estado do Tocantins. Né. Toda essa região, inclusive, vem aqui para a Imperatriz participando da Feira Agropecuária, que começou na, no sábado passado, com a cavalgada que seguiu, inclusive, parte do trajeto aqui. Por onde estamos agora, né, pela BR-010 em direção ao Parque de Exposições Lourenço Vieira da Silva Que é onde acontece esta feira do agronegócio, feira agropecuária aqui em nossa cidade É a 52ª edição e essa edição ela vinha sendo aguardada já durante dois anos né? Não teve em 2020 por conta da pandemia, em 2021 também por conta da pandemia Agora já voltou a Expo Impe. Ele está movimentando bastante, ontem foi o primeiro dia do rodeio Gerou muita expectativa e levou muita gente ao parque de exposições, inclusive ali no início da noite, pouquinho depois de 7 horas, a movimentação já era grande na marginal direita da br 010 que é a pista que dá acesso ao parque de exposições. Então, realmente, congestionamento, até por volta aí de 10 e meia da noite, muita gente ainda se deslocando para acompanhar esse início do rodeio, né? com a primeira noite ontem, na quarta-feira. Hoje à noite tem show, tem programação aí na sexta-feira. Tem show também aos sábados, domingo. A expectativa também é que muita gente compareça ao parque, até porque a portaria é liberada no domingo. Então, até lá, tem muita expectativa de público grande visitando o Parque de Exposições aqui de Imperatriz para acompanhar a exposição agropecuária, né? a nossa tradicional Expoim. Kate. Obrigada, viu, Emerson? É isso aí, movimentando, portanto, toda a região, né? 7 horas e 27 minutos. Vamos falar da nossa capital agora, que está sendo apontada como a capital brasileira onde comer fora custa mais caro para o bolso da população. É o que está apontando uma pesquisa realizada pela Associação Brasileira das Empresas de Benefícios ao Trabalhador, a ABBT. E foi divulgada, inclusive agora, ontem, quarta-feira. Para comer fora em São Luís, para se ter uma ideia, a população está precisando gastar, em média, pelo menos R$ 51,91 em uma refeição completa que seria comida, bebida, sobremesa e ainda aquele cafezinho no final. O valor é cerca de 17% acima da média registrada entre as capitais brasileiras, que custa, no caso, R$ 40, 40,64. E as do Nordeste, R$ 40,28. O número representa um aumento na ordem de 41% em relação à última pesquisa realizada no ano de 2019, antes da pandemia da Covid-19, claro. A pesquisa foi feita também em restaurantes, bares, lanchonetes e padarias de 51 cidades espalhadas por 22 estados e ainda o Distrito Federal. Segundo a pesquisa, o ludovicense ainda paga em média cerca de R$ 29,67 pelo prato comercial ou aquele prato feito, e ainda R$ 38,27 pelo quilo do self-service e R$ 61,65 em pratos executivos. Então tá aí você conferindo portanto o que tem sido comer fora e o que tem, claro, custado para o bolso do maranhense. Se levar comida para casa está sendo difícil, você avalia comer fora também. Tá complicado. Bom, vamos falar agora sobre saúde, que esse é um assunto que a gente não pode correr nunca, principalmente das situações de emergência. Alguma vez você já precisou de atendimento médico aí de urgência na madrugada? Ou então durante os feriados? De repente você ficou sozinho em casa, não teve a quem recorrer? Para momentos como esses é que a gente precisa da VitalMed. A VitalMed é aquele parceiro, sabe? Que possui aquela linha direta com profissionais que são médicos de plantão e estão 24 horas por dia dispostos a atender. Você liga para o VitalMed. O fone e lá vai ter disponível dia e noite um pronto atendimento que vai a qualquer lugar em busca de resolver esse problema sem precisar ir para o hospital por exemplo evitando a superlotação, as longas esperas e até mesmo algum tipo de risco para sua saúde. E que tal receber todos esses cuidados no conforto do seu lar e ainda diversas vantagens em uma ampla rede credenciada, hein? São descontos em consultas, exames e vários procedimentos. E é tudo sem nenhum custo extra, viu? Você já pode conferir no site todos esses benefícios. Inclusive, apontando a câmera do seu celular agora para esse QR Code que aparece na tela, você vai ter todos os detalhes. E se associar também é muito simples. Basta ligar no 4020-3215 e já garantir para você e toda a família o melhor cuidado e proteção que só a Vital Vitalmed pode te oferecer, tá? Precisou? Conta sempre com a Vitalmed. Tô indo pro intervalo rapidinho na volta. A gente já volta falando inclusive sobre assuntos relacionados à saúde, tá? Imagens ao vivo na tela ali da Avenida Vitorino Freire, aqui na capital, na altura do bairro da Areinha, aqui em São Luís. I don't De volta às 7 horas e 33 minutos, você segue aqui com a gente, claro, até pertinho das 8 da manhã, trazendo sempre as melhores informações e ofertas, tá? E direto da Rua Grande, que é a maior loja da Liliane, viu? Sempre com as principais ofertas, você encontra tudo por lá. Mas quem detalha pra gente é ele, conosco aqui nesta quinta-feira, mais uma vez, o melhor gerente do Brasil, aquele que assina embaixo da oferta que você está precisando. É contigo, hein, Pereira? Muito bom dia. Bom dia, bom dia Maranhão. E hoje tem promoção. Na quinta-feira, hoje você vai encontrar TV de 24 polegadas, Smart com o menor preço do Brasil. Vou falar a marca. LG, por apenas R$ reais. Tem mais. Cama Box de casal por apenas R$ reais. Pereira, por que esse preço está tão barato? Porque você está comprando na Liliane. Menor preço, estrutura dela toda de madeira, cama boa, reforçada. Você vai encontrar somente na Liliane por esse valor. Tem mais. Smartphone em promoção a partir de R$ reais passa lá no cartão até 24 vezes e no carnezinho você pode levar 12 vezes e começar a pagar a primeira só no próximo mês. Totalmente aí com preço diferenciado, condição especial, entrega e montagem totalmente grátis, autorizado por Vento autorizando para você. Você vai encontrar o melhor atendimento do Brasil e com certeza o preço justo que você merece. Vem para Liliano da Rua Grande. É isso, porque faz parte da sua vida, faz parte do bom dia, né? Chegando por lá já sabe, fala que viu aqui no nosso bom dia, vai ganhar um desconto melhorado, tá? 7 horas e 35 minutos, vamos falar sobre a perturbação do sossego público. Está liderando o número de ocorrências policiais lá em Imperatriz. E esses números fazem parte do balanço semestral da Guarda Municipal. O balanço das ações desenvolvidas durante o primeiro semestre de 2022 foi divulgado pela Guarda Civil Municipal. Ao todo, 421 ocorrências foram atendidas, entre elas a perturbação do sossego público, caso de maior registro de ocorrências. Os números apontam que o mês de março foi registrado 95 ocorrências, enquanto o mês de maio foi registrado 35 casos. As principais ocorrências do primeiro semestre de 2022 foram: perturbação do sossego público, 183 casos, recuperação de veículos, 28, Lei Maria da Penha, 23 roubos, furtos, 17, desacato 14, ameaça 12, embriaguez ao volante 7, invasão domiciliar 4 e lesão corporal 3. Nós estamos com o objetivo de dar tranquilidade à sociedade, ao centro comercial, aos bairros e manter a paz e o direito de ir e vir o coordenador de operações reforça o compromisso da Guarda Municipal com a sociedade imperatrizense. A Imperatriz é um patrimônio nosso, né? Nós temos uma missão de garantir o direito do trabalhador, o direito do cidadão, direito da paz, direito do sossego, direito de comercializar e assim nós temos com quatro viaturas, estamos recebendo umas motos nós, nosso efetivo é 82 homens e nós estamos sempre prontos 24 horas para cumprir a demanda, onde garante a paz e o direito de vinda dos cidadãos de Imperatriz. A Guarda Municipal tem realizado um trabalho para o esforço das ações de segurança no município. A GMI busca estar sempre próxima da comunidade. Desde a sua implantação em março de 2020, estas ações têm contribuído na busca da redução dos indicadores de criminalidade na cidade de Imperatriz. Que bom, né? Bom, 7 horas e 37 minutos. A gente vai voltar agora ao vivo a falar com os nossos repórteres, porque em Imperatriz, dois PMs, prenderam em flagrante um vendedor e um cliente que estavam comercializando drogas. Quando é que aconteceu isso, Emerson, em que, em que ponto aí da cidade? Exatamente, Kate. É um dos bairros da área do 14 º Batalhão. Aqui da cidade de Imperatriz, somos dois batalhões da Polícia Militar, 3o Batalhão e 14o BPM, onde os policiais fizeram uma abordagem ali, no momento da venda, no momento em que era comercializada uma quantidade de droga que não foi informada né, o quanto seria é, essa droga, nem né, que droga seria também, mas as informações de que os policiais observaram. É, duas pessoas conversando, um desses, né, um homem, estava em uma moto, o outro ali ao lado dele, e quando eles fizeram a abordagem, encontraram da moto. Já recebendo a droga, né? Já tinha passado dinheiro recebendo a droga. Né? Com ele né, tinha uma arma também, ele portava na cintura um revólver, calibre 38, e o vendedor da droga tinha uma espingarda. Então, foi apreendida, as duas armas foram apreendidas, a droga também, e os dois acabaram sendo conduzidos né, para a delegacia, o cliente né, com o vendedor da droga, e essa transação comercial acabou. Na frente do delegado de plantão, viu que isso aqui em nossa cidade, a polícia militar tem reforçado esse trabalho né, contra o tráfico de drogas, com várias abordagens, né, abordagens de rotina como essa que foi feita a observar as pessoas em atitudes suspeitas e operações também focadas eh, tanto na questão da droga quanto na retirada de arma eh, de fogo de circulação, de pessoas que andam transitando armas sem ter a documentação necessária, sem ter o porte para isso. Kate. É isso, né? Apesar do pouco contingente, e a gente sabe que o déficit de policiais é gigantesco diante daquilo que precisa ser oferecido para a população, e ainda assim a polícia tentando fazer o seu papel dia a dia, nessa rotina né, do nosso dia a dia nas ruas. Obrigada, viu, Emerson, pela informação, e mais uma vez parabéns a esses homens e mulheres que eu costumo dizer que estão sempre nas ruas na defesa, na missão de promover essa segurança, né? E sem condições é importante que se diga. Bom, vamos para Caxias, porque por lá a Raquel destaca para gente. Tem lançamento de livro contando a história da cidade, é Raquel? Ainda em decorrência do aniversário de Caxias? Muito bom dia para você. Exatamente, viu, Kate? Bom dia para você, bom dia para os colegas e para todo mundo que acompanha a programação. Olha, esse livro que tem como tema é Caxias Conhecendo o Meu Município foi lançado pela Secretaria Municipal de Educação em parceria. Com a Secretaria Municipal de Cultura, também em alusão aos 186 anos de é, emancipação política de Caxias. Agora, esse livro foi organizado por professores, coordenadores, professores de história, é, equipe aqui da Rede Municipal de Ensino de Caxias, e uma forma de presentear a cidade, contando sua história em seus mais diversos aspectos, como economia, relevo, é, hidrografia, vários aspectos da história e também também da geografia. Um livro, inclusive, que aborda essas duas disciplinas. Esse livro, ele é direcionado a alunos do sexto ao nono ano e também do, das séries iniciais, né, do primeiro ao quinto ano. Já foi distribuído nas escolas, viu, Kate? Então, esses alunos, esse livro foi distribuído de forma gratuita. Esses alunos dessas séries têm, então, acesso a todo esse conteúdo. E o livro também serve como base para futuros concursos públicos municipais aqui de Caxias, viu, Kate? Então, é, esse esse livro foi lançado durante o um seminário, o é, um seminário que teve como tema Sistema Municipal de Ensino em Acervo. Então, mais um livro que faz parte aí da, das edições que já foram é, publicadas aqui no município de Caxias e que faz parte de todas as bibliotecas das escolas da rede pública municipal. Então, Caxias ganha com mais essa riqueza cultural através desse livro que tem como tema Caxias conhecendo o meu município, Kate. É isso, parabéns aí pela iniciativa, né? Enriquece sem dúvida. Obrigada, Raquel. Bom, e agora a prestação de serviços, né? porque foi divulgada ontem o resultado da segunda chamada regular deste ano para o sistema de seleção unificada, que é o SISU, no site Acesso Único do Ministério da Educação. Agora, os candidatos têm de 13 a 18 de julho para se matricular no curso de ensino, superi de, do curso de ensino superior em que foi aceito. Tá? A consulta das vagas disponíveis foi aberta no dia 15 de junho. Também começaram nesta quarta-feira as inscrições para a lista de espera do

Bom, e chegou o que promete ser o maior festival do Norte e Nordeste no segmento de cachaça. É o Festival Maranhense da Cachaça que será realizado no Multicenter Negócios e Eventos. Serão três dias de muita troca de conhecimento e exposição dos mais variados tipos e marcas de cachaças com produção local. Você vai poder acompanhar o Festival Maranhense da Cachaça por meio da cobertura do sistema de fusura. A TV vai levar cada detalhe para dentro da sua casa, com transmissão ao vivo durante os dias do evento e e ainda a cobertura completa na Rádio Difusora FM, no portal Difusora On e ainda nas redes sociais. O Festival Maranhense da Cachaça é uma realização do Instituto Ecobil e Sim de Bebidas Maranhão, com cor-realização do Sistema Difusora e apoio do Sebrae, Senar, Banco do Nordeste, Fiema, Senai, Governo do Estado e ainda a Prefeitura de São Luís. Eu quero registrar aqui a participação também do pessoal de Bacabeira. Muito obrigada. Oi, Kate. Aqui é o Marcos. Estou aqui direto de Bacabeira. Não perco nenhum dia. José Ribama Alves também, dizendo que não perde um dia do nosso Bom Dia Maranhão. Muito obrigada. Bom dia, Kate. Uma ótima quarta-feira para você. Maria Hilda, lá do bairro de Fátima. Aliás, um abraço para a população do bairro de Fátima, que sempre está com a gente aqui. Ótima quinta-feira para vocês também. Bom dia, Kate. Meu nome é Eliene. Gosto muito do jornal todos os dias eu estou por aqui, olha que maravilha, e aí ela está pedindo para a gente mandar aqui um abraço lá na rua do São Francisco, Vila Santana, obrigada aí pelo, pelo carinho, viu gente, muito obrigada também a Vila Ariri, oh, faltou aqui o bairro, né, obrigada pelo carinho, estou recebendo imagens aqui da criançada que está acordando, né, muita gente ainda de férias também, alô Heitor, Heitor, um beijo para você, o Heitorzinho também a Lorena que está com a gente. Bom dia, Kate. Começando o dia, assistindo aqui ao Bom Dia Inajara Pereira. Um beijo para você. Beijo também para Nat, né? Para Belinha. Tá de férias, mas eu sei que tá aí assistindo a gente. Um beijo para essa família querida. E também finalmente mandar um abraço aí para a população de São João Batista. Alô, São João Batista. Muito obrigada pelo carinho, viu? Estou indo o intervalo rapidinho no próximo bloco tem um sistema de difusora promovendo palestra para os funcionários com o objetivo de esclarecer dúvidas sobre a legislação eleitoral e tem ainda o quadro de política o senador Everton dizendo que ameaças e fake news não vão intimidar na corrida pela disputa do governo do Maranhão é um instante só você acompanha ainda imagens ao vivo ali da via expressa aqui na capital é um instante viu gente volto já já De volta e agora falando sobre uma palestra que foi realizada em relação à aproximação do pleito deste ano, que já está vigorando, inclusive algumas regras eleitorais. E aí o Sistema Difusora promoveu ontem uma palestra para os funcionários, com o objetivo de esclarecer todas as dúvidas sobre a legislação vigente. O advogado e especialista em direito eleitoral, Dr. Ted Anderson, falou sobre os principais aspectos do pleito deste ano e da importância do combate às fake news. Que são as informações falsas. E aí você acompanha as imagens destacadamente. Logo mais no Jornal da Difusora, primeira edição, a gente traz alguns trechos também. Bom, e a gente segue agora falando sobre as regras eleitorais, porque várias regras já entraram em vigor e em Caxias especialistas alertam para os prazos e as punições. Os candidatos que pretendem disputar a eleição deste ano precisam ficar atentos às regras eleitorais que entraram em vigor no fim do mês passado. Desde o dia 2 de julho, data que marca o prazo de três meses que antecedem a votação do primeiro turno, passaram a vigorar diversas restrições, contidas na legislação eleitoral e na resolução do TSE, Tribunal Superior Eleitoral. A resolução é a de número 23.674-2021, que estabelece o calendário eleitoral. Entre as restrições, a que proíbe os pré-candidatos de apresentarem programas em rádio ou TV desde o dia 30 de junho. Porque existe uma preocupação que o pleito que as eleições sejam turbados. Em face de privilégio ou de uma atenção extra em favor de um candidato, seja porque ele já é gestor, seja porque ele é apoiado por alguma gestora ou gestor público. Entre as condutas proibidas pela legislação estão o uso de bens móveis ou imóveis pertencentes à administração pública, a cessão de servidores públicos para comitês de campanha eleitoral fazer uso promocional em favor de candidato, partido ou coligação de distribuição gratuita de bens e serviços de caráter social custeados pelo poder público, fazer pronunciamento em cadeia de rádio e televisão fora do horário eleitoral gratuito, salvo quando a critério da justiça eleitoral tratar-se de matéria urgente e relevante. O descumprimento de algumas normas pode gerar multas e barrar candidaturas. Quando existe um abuso ou ilicitude, o que nós temos, o né, que nós podemos ter são representações ou investigações judiciais eleitorais, dependendo do caso, e a gente pode ter cassação de candidatura, cassação de mandato, né, se já for assim próximo da eleição, pode ter combinação de multa e, e também a inelegibilidade. Tudo bem, está na hora dos nossos bastidores da política. Tudo bem, Ciro Mineiro já comigo. Muito bom dia, Ciro. Bom dia, Keith. Bom dia a todos que acompanham. o Bom dia, Maranhão. Ciro, ontem você já antecipava aqui para gente no finalzinho da sua participação sobre o anúncio que seria feito ontem durante todo o dia da despedida, né, para o licenciamento aí do senador Everton. Ele fez um discurso que foi um discurso duro. Também cheio de emoção, mas um discurso, né, falando aí sobre esse momento. É isso. Isso mesmo, viu, Kate? Isso aconteceu ontem, a gente disse aqui no Bom Dia Maranhão, o senador Everton, ele se despediu, né, do Senado Federal exatamente para concorrer nas eleições desse ano ao governo do Maranhão. E como você bem disse, Kate, nesse discurso carregado de muita emoção, ele falou, né, acima de tudo que está focando em garantir Acima de tudo, mais qualidade de vida e reduzir os índices de pobreza dos maranhenses. E é isso que nós vamos ver agora nessas imagens. É um momento de muita alegria e responsabilidade muito grande em construir esse projeto que a cada dia se torna de mais coletivo. Eu sempre tenho dito que é um projeto que nasce de baixo para cima. O povo do Maranhão de verdade está compreendendo que é hora de ter um governador igual a gente, igual às pessoas que conhece de verdade os problemas. Eu me licencio nesse momento do mandato de senador da República, me afasto para me dedicar exclusivamente a essa agenda. Discutir como que vamos fazer para gerar emprego no Maranhão, levar empresas, fazer com que a comida vá para a mesa, fazer com que o emprego seja gerado, que a juventude possa ser capacitada. O meu grande desafio é a minha grande missão. Ao senador Robert Bringel de Santinês, pela primeira vez na história, Santinês terá um senador da República. Tem já empossado, devidamente empossado, e com a sua experiência de médico, pai, ex-prefeito, eu tenho certeza que ele é, terá todo o olhar para ajudar no desenvolvimento do Maranhão, que essa é a minha grande missão: desenvolver o nosso estado. Como o Everton Kate bem ressaltou aí nessa entrevista dele, quem assume a, a vaga dele no Senado Federal é o Robert Bringel, né, que é, é ex-prefeito e é ali da região da, do município de Santa Inês. Muito bem, logo mais a partir das 13h15 a gente traz os bastidores da política, inclusive com trechos aí do próprio discurso, né é isso? mesmo, viu, Kate? A gente está lá né, no Jornal da Difusora, com certeza, primeira edição. Daqui a pouquinho, né? Amanhã você está aqui de novo com a gente, com Obrigada, certeza. Gente. Bom, dia, bom dia, viu, Kate? Bom, bom dia, dia a todos. Cid. E aí, é rapidinho, registrar ainda um abraço aqui para o Romualdo, que está com a gente. Mandou um vídeo, pode deixar que eu já passei para a nossa produção, tá, Romualdo? A professora Ana Célia Damasceno, lá de Caxias, também está com a gente. Muito obrigada pelo carinho. E também o Vicente, que está em Caxias, participando com a gente. Amanhã a gente destaca outros nomes, a sua participação também. Imagens ainda ao vivo, eu me despeço, falando da Avenida Carlos Cunha, na altura do Jaracati. E também. Imagens aqui da nossa vizinha Camboa. Forte abraço para você. Até logo mais às 13h15. Bom dia. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.